Esse jogador levou um tiro na cabeça no auge da carreira, quase morreu e perdeu tudo o que conquistou. Em 2010, Salvador Cabanhas vivia o melhor momento da carreira. Porém, tudo isso foi perdido quando na madrugada do dia 25 de janeiro de 2010, Cabanhas se envolveu numa confusão na balada e levou um tiro na cabeça dado por um narcotraficante. A bala ficou alojada na cabeça de Cabanhas, que ficou em estado gravíssimo e quase morreu. Pelo tempo de recuperação, ele precisou deixar o América do México. Perdeu o pré-contrato com o Manchester United, perdeu a Copa do Mundo e viu sua ex-esposa levar todo o seu dinheiro. Cabanhas passou a trabalhar por um tempo numa padaria e mais recentemente voltou ao meio do futebol, sendo auxiliar técnico de um time da segunda divisão paraguaia.